falando sobre a HTML5, só para nos dar uma ideia, o contexto que tive de estar a falar da HTML5 agora, porque tivemos um projeto grande onde quisemos arrancar com isso, e é uma coisa que vai apanhar vários países, e estávamos a dúvida qual era a tecnologia que tínhamos a utilizar, e então obrigaram-nos a estudar muito sobre a HTML5 para tentar perceber se valia a pena já pegarmos ou não pegarmos nele, e começarmos a desenvolver já com as novas funcionalidades. Eu não vou falar aqui de quantidade de coisas. Eu fiz esta apresentação só para vos dar uma ideia, ela era mais ou menos para 4 horas, se fosse dada na integridade, por inteiro. Cortei uma quantidade de coisas que estão escondidas na apresentação, ou não estão mesmo lá. Muitas estão escondidas, portanto, depois pode-se fazer um andar dos slides e ver o que lá está. Fiz alguns exemplos fora de meus, utilizo alguns exemplos mais básicos, utilizo os exemplos que estão online para ver as coisas básicas, já me quero um progress bars, que não vou olhar para fazer. E depois não falei nada de design, portanto, CSS3, que faz umas coisas fantásticas, vale a pena olhar para elas, para animações e coisas do género. Não está aqui, mas o que está aqui, e andando um bocadinho só para a frente, este sou eu. A minha introdução basicamente é isto. Um bocadinho sobre forms, um bocadinho sobre drag and drop, webworkers e websockets, um bocadinho sobre canvas e SVG, um bocadinho sobre audio vídeo, um bocadinho sobre geolocation, local story, application cache. E depois meti ali uma secção aqui, a gente, pá, tudo aquilo que eu não falei está para lá metido. A maior parte dos slides tem só tópicos, portanto, coisas que eu não vou falar, provavelmente vai ocupar muito mais do que aquilo que é depois. Ok? Então, só para começarmos com o HTML5. Um bocadinho sobre o que é o HTML5 e porque é que ele surgiu, e algumas das coisas que eu vou dizer, se calhar, não são assim consensuais. Vocês estão a ver aqui Microsoft, isto não diz no original. O projetor está sempre a apresentar a Microsoft naquele símbolo. Basicamente, o HTML5 é uma evolução do HTML4 anterior e ainda não está em versão final. E isso torna-se óbvio quando vocês começarem a trabalhar com HTML5. Torna-se óbvio porquê? Porque muitas coisas não vão funcionar em todos os browsers. Isso já era verdade anteriormente, mas agora é suposto não funcionar e os fabricantes dizem mesmo que não funciona. A expectativa é que quando isto estiver tecnicamente a funcionar, vai ser suportado. No entanto, aquilo que me parece vir a acontecer, e basta olhar para as datas, para o que está a acontecer, é que nunca nada vai efetivamente estar determinado. Ou seja, vai sempre haver qualquer coisa que estão a meter em termos de especificações. Ou seja, nós temos um conjunto de funcionalidades que todos já acordaram para ter, fantástico, vamos ter quando passarmos a ter esta fase. A seguir, vamos ter mais outro conjunto que já foi introduzido e que já está aqui, a meio, ok? E que basicamente ainda ninguém acertou exatamente o que é que tem e funciona em alguns browsers. Quando esses estiverem na fase de já estarem efetivamente aceitos, vão introduzir mais um conjunto de funcionalidades que não estão aceitas, e assim sucessivamente. E vão ser construídos em cima daquela framework e vão acrescentando. Há coisas tão básicas como um canvas, que eu ainda, a semana passada, há duas semanas, quando estava a preparar a apresentação, quis fazer um sinal para mostrar aqui. Só via de novo. Não funcionava no próprio. Qual era a parte da especificação e alterei, já funcionou tudo isto. Okay? Portanto, há aqui muitas coisas que têm que ser tweaked para que eventualmente coisas funcionem. Portanto, basicamente, então, o que é que o HTML5 tem de novo que nós possamos utilizar assim logo, sem nos preocuparmos com mais nada? Tem a parte do vídeo, nos dá um player de vídeo, semelhante àquilo que nós temos em Flash, semelhante àquilo que temos em SQLite, para não termos que utilizar nenhum destes. Portanto, out of the box, damos esse player. E nós podemos programá-lo, ou seja, podemos interagir com ele, podemos em JavaScript dizer, olha, o Tom Play faz isto, o Tom Stop faz isto, podemos desenhá-los inclusive se quisermos, se não fizermos, temos out of the box. Ok, é uma coisa que nós temos. Temos o áudio, equivalente a fazer play de ficheiros de áudio, que eventualmente eu queira passar. Depois tenho SVG e Canvas, que é um bocadinho mais os dois em conjunto, um para desenhar coisas num formato vetorial, ou seja, um passo de XML, SVG, e ele faz basicamente o desenho de acordo com o ponto. Depois tenho o Canvas, que é uma superfície de desenho para JavaScript, em que eu desenho muito utilizando o método JavaScript para desenhar. Eles têm diferenças, eu vou falar disto mais à frente, mas só para vos dar uma ideia. Depois temos MathML, que eu nunca utilizei, mas que basicamente serve para pôr fórmulas matemáticas. E depois temos coisas que são mesmo do HTML, como o Session, o Article, o Header, que são o nav para representar uma navigation. São coisas específicas, semelhantes às tags do HTML, mas que não têm assim tanta interação com o que.
Outra coisa que também ganhámos novas foi um conjunto de APIs, como Geolocation, que faz um incentivo para móvel, mas que eventualmente também podemos utilizar do nosso lado. O MSQL Database, que basicamente é um storage local que eu posso utilizar para guardar informação enquanto estou a trabalhar, ou para colocar mais tarde. File API, para trabalhar tudo o que tem a ver com manipulação de fecheiros. Por exemplo, o Google Chrome implementa uma coisa muito fixe, que ainda não está naquele, nós vimos ali, naquela secção, na secção a seguir, que é drag and drop de fecheiros do browser para o desktop, fazer download dessa forma. Okay? Os outros eu não implemento, ainda não podemos utilizar. Está aqui um conjunto de coisas muito fixe. Outra é a interação com o Directory System, escrever fecheiros, e a Web Avalon API. Portanto, isto são APIs que estão depois disponíveis para nós podermos utilizar. Ok, entrando um bocadinho mais de parte do ponto de vista de detalhe em termos da HTML, eu gosto particularmente destas coisas todas que aqui estão. O que é isto? Depois podem procurar mais informação, obviamente, este slide é tão complexo, não vale a pena falarmos sobre ele em detalhe. Mas tenho um conjunto de novas tags em HTML, que vão de coisas como, deixa-me apanhar aqui, controles para datas, para e-mail, para URLs, para números, para telefones, para cores. Quando eu clico, abre imediatamente o espaço da cor para eu poder escolher a cor, ao invés de ter que fazer eu isso. Portanto, na prática, temos um conjunto novo de funcionalidades e de novas tags que nós podemos utilizar. Eu vou mostrar algumas aqui mais para frente. Ok, e agora sim vou mostrar algumas. Primeira coisa. Ele dá-nos um conjunto de controles. Estes controles que aqui estão, incluso aqui estes três porque trabalham diretamente com dados. Data List, KeyGen e Output. O Output, para mim, serve para muito pouco. Então, vou começar por isso. Valor mais valor igual Output, dá só. Ok? É um controle que dá o output de um conjunto de controles. Depois, o Data List, este sim faz muito sentido. É um controle que serve de fonte de dados para eu poder utilizar, okay, para os input controls. Querem poder fazer autocomplete num campo de texto, mas não querem ter que ir a uma base de dados buscar os valores, querem passá-los diretamente para o HTML, data list. Okay? Portanto, eu posso ter N data lists espelhadas dentro do meu código, que aquilo que me faz é dar-me essa informação. Só aqui um pequeno tweaking. Ninguém vos diz que a data list tem que ser carregada logo no HTML. Pode ser, obviamente, ser carregada a posterior, utilizando todas as formas de KeyGen. Basicamente, não é suportado por todos, mas gera um conjunto de key pair chaves, keys. E, portanto, eu posso utilizá-las depois para fazer, por exemplo, uma autenticação qualquer ou guardar isso mais à frente para guardar objetos dentro de uma estrutura para depois os poder retirar. Depois, tenho um conjunto de tags que me permitem fazer uma nova organização dentro do HTML. Ok, por exemplo, o article, o details, o summary, o footer, o header. Ok, permite-me quase que representar dentro do HTML como se fosse um documento. E aqui há uma ligeira nuance. Nós passamos a ver muito mais aquela organização como se fosse efetivamente um documento que nós estivéssemos a escrever. Vamos ter muitos artigos, muitas secções dentro dos artigos para criar espaços que depois tornam as coisas mais entendíveis. Isto, para mim, é a minha opinião pessoal, tem a ver com depois, provavelmente, a construção de aplicações que possam ver aquela informação e lê-la de uma forma ligeiramente diferente do que nós estamos habituados. Ou seja, no fundo, aquela organização vai poder escolher mesmo. Okay? Depois temos novos elementos que nos possibilitam, por exemplo, o nav para criar o menu, o progress para representar uma progress bar, o time para representar data time. Okay? Temos aqui um conjunto de outros elementos que também nos simplificam muito. Ok, mas qual é o problema disto tudo? É este. Eu escolhi aqui três browsers mais ou menos alcalhas, as últimas versões. Fui a um site que se chama HTML5.test para poder testar. Então eu vi-me na altura certa. Na altura certa em que tinha os pontos dos browsers em termos de implementação. Ok. E, basicamente, agarrei nas funcionalidades que queria representar e coloquei-as aqui. Agora, reparem as diferenças entre eles, entre estes três browsers. Há um conjunto de tags que, apesar de existirem, ainda nem sequer estão implementadas e não vão funcionar. Portanto, tenham sempre a ideia, e isto é uma dica importante, o HTML5 test
de site que eu estou a falar, ou outro qualquer, mas arranjem um, que vos possa dar muito rapidamente o que é que podem escolher. Senão correm o risco de escolherem uma coisa que depois eventualmente não funciona. Okay? Portanto, eu utilizo este termo como benchmark, podem encontrar outro, e como vocês podem ver aqui, tem aqui diversas falhas no meio desta história toda. Eu vou só passar mais um, que é este, para vos mostrar também a implementação. Por exemplo, o QGEN que eu vos estava a dizer, só é implementado pelo Chrome. Mas a maior parte deles, efetivamente, já estão a funcionar. Só agora, voltando para trás, vou falar aqui de alguns. Eu acho que é claro, o texto, o search, o telephone, o URL, o e-mail, o data time, o month, o week, o time, okay, o number. Tudo isto permite fazer o quê? Ele faz logo um trigo específico ao tipo de coisa que queremos fazer. Ou seja, na prática, se eu escolher, imaginem, um time ou um week, ele deixa-me pôr a semana. Se eu escolher um month, ele deixa-me pôr o mês. Mas difere de browser para browser. O que é que eu quero dizer com isto? Eu escolhi um mau exemplo porque ele é implementado. Mas, por exemplo, o month, vamos imaginar o month, apesar de ele não ser implementado, algum browser vai-me dar uma combo para eu poder escolher o month. No outro vai-me dar, como se fosse um calendário da ASP.NET, onde eu posso escolher o month. E no outro vai-me permitir escolher 12, escrever 12. Okay? Portanto, as implementações, apesar de todos eles implementarem e saberem o que é aquilo que quer dizer, depois variam, o que faz com que o resultado possa não ser aquilo que eventualmente nós queremos determinar. Depois também temos um conjunto de novos atributos, que dão muito jeito para aquelas coisas normais que nós costumamos fazer. Autocomplete, autofocus, max-min, multiple, pattern, para garantir uma pattern em termos de introdução para fazer validações, step, para dizer quanto é que ele pode crescer em termos de número, okay? Se é obrigatório ou não, require. Ou seja, todas aquelas validações que nós vamos fazer com JavaScript, já vêm muitas delas embutidas nos próprios controls e eu controlo-os através do atributo, que torna as coisas também muito mais simples e muito mais claras. Okay? Depois também, a nível de forma, existem algumas coisas que nós podemos acrescentar, alguns atributos que cá estão, okay? Como por exemplo este form não validate, que nos permite dizer que não queremos que aquele form seja validador quando nós clicamos nos botões, tendo em conta os requires que nós estabelecemos aqui. Okay? Só para vos mostrar os exemplos disto, para depois passarmos efetivamente para aquilo que vos quero mostrar mais. Oi? Eu tenho aqui uma máquina virtual, quero chegar a ela. Mas prometo que não conheceu. Fui eu pelo menos intencionalmente. Ok, este site aqui está, o W3Schools, tem uma nova secção para HTML5. Qual é a parte fixe deste site? É o Try It Yourself. Okay? Sinceramente, além de obviamente das explicações todas e dos exemplos, o Try It Yourself é muito bom. Porquê? Porque eu posso chegar aqui e mostrar-vos exatamente aquilo que vos queria mostrar há pouco. Deixem-me só fazer. Vou abrir aqui o Opera. Eu não gosto particularmente do Opera, mas acredito que haja muita gente que pode gostar. E nem quero discutir isto. Mas eu gosto da possibilidade do Opera muito fixe. Já vou ver qual é. Portanto, basicamente estamos aqui. Vamos apanhar aqui o date time. Try it yourself. Estão a ver o que eu estou a dizer? Input time, date time. É este controle que aqui está. Ou seja, a renderização que o Opera faz deste controle é isto. No outro browser qualquer será totalmente diferente. O date time não vou escolher, mas vou escolher aquilo que tem a renderização. Tem mais do que um pouco mais. Por exemplo, range.
lembre-se que é isto. Se eu fizer open with Chrome, pode ter um layout totalmente diferente. Este é muito diferente. É branco. Tentativa número 2. Fechar isto. Se eu sentir, depois apresentar o que é o meu site. Mas não está no meu. Nós sentámos o peito. Tinha uma sequência de coisas. Só que talvez eu consiga lá para fazer aquela operação. É muito sensível. Não foi aqui, eu vi. Ah, não se vê nisto, diz aqui de lado. Este é que tem que estar, às vezes, não está a pôr. Estou a ver? Se e vai ser assim sempre. Os modelos são diferentes. Portanto, temos basicamente um conjunto de atributos fantásticos e de novos elementos que são simples de utilizar, e por isso eu não vou falar deles assim muito. Mas por falar. Quando eu fiz presenter, fiz outra vez switch para presenter mode em dois ecrãs. Ok. HTML5, drag and drop, web workers e web sockets. Três coisas muito fixas. Drag and drop. Muito básico. Basicamente, aquilo que me permite fazer é drag and drop conteúdos dentro da minha página. Ou seja, posso fazer o que eu quiser com isso. Coisas como escolher elementos para passar para o outro lado, escolher imagens que quero processar a seguir, escolher dentro de uma grelha de informação para poder passar para o outro lado, tudo isto está aqui disponível. Como é que isso é feito? Bem, um conjunto relativamente básico de operações que eu quero que eu tenho que fazer. A primeira coisa é dizer o que é draggable, para ele saber onde é que eu posso clicar e começar a arrastar. Portanto, eu chego ali e digo, olha, esta imagem é para ser draggable. Fantástico. Depois, esta função que aqui está é aquela que quando eu começo a arrastar é feita. Tipicamente ali o que é que está a fazer? Estava a passar o ID do controle que foi começado a arrastar. Apenas porque quer. Pode ser um bloco de texto que eu quero utilizar mais à frente. Qual é a ideia? É simples. Se eu tiver múltiplo drag pins a arrastar, eu tenho que saber qual é que estou a arrastar. E eu fiz aquela. Ok? Depois, os sítios onde eu posso largar, eu tenho que colocar prevent default. Porquê? Para ele mudar o símbolo e para dizer que ali eu posso largar. Senão eu podia largar em qualquer parte do HTML. Não. Eu tenho que dizer o que é que posso arrastar. Arrastar. E onde é que posso colocar. Ok? Para o outro lado. E finalmente, on the drop. Tenho que tirar os dados que foram colocados lá. Para poder tirá-los e fazer qualquer coisa. Okay? Está aqui embaixo. Neste caso, o que é que eu vou fazer? Vou-vos mostrar um exemplo. É simples. Tiro a imagem em ciclo de uma div e coloco em outra div. Como? Altero o sítio onde aquela imagem está. Ok, só para vocês verem. Agora vamos ver se ele passa bem para o outro lado. Aqui os exemplos todos e vou fazer aqui View in Browser. Ok?
muito básico, duas divs, quero arrastar de uma para a outra. Este elemento está rápido, este elemento, quando eu arrastar, vai começar a copiar a informação de qual é o controle que eu estou a arrastar, para depois eu poder utilizar em baixo. E a partir daí... Ok, vamos só ver o que é. Como é que isto está? CSS só para pintar aquilo preto à volta para nós vermos o drag, senão acho que já sabemos onde é que estávamos a arrastar. E basicamente cá em baixo, vocês conseguem ver este código fantástico? Ou querem um zoomzinho? Mais para o zoom é bom. Isto vem para aqui. O canto inferior esquerdo. Onde? O canto inferior esquerdo. Se possível mais. Canto inferior esquerdo. Ah, obrigado. O esquerdo aqui. O esquerdo tem sempre. O meu esquerdo era olhar para o outro lado. Eu preciso fazer isto com o scroll do carro. Yeah. E agora fiquei completamente. Está aqui. Ok, reparem. Uma div. Okay. Que tem o draggable tool aqui dentro da imagem. Portanto, é a imagem que eu vou poder fazer drag. Depois tenho. Uns eventos lá em cima, fantásticos, mas vocês aqui lá em cima, que vão ser chamadas nesta altura, só para vos mostrar. O drag e o drop, o copy paste, ou cut paste neste caso, não é? O que eu coloco lá é qual é o target, qual é o número de controle, feito aqui. O drop, em que eu vou buscar essa informação e faço um pente-chão daquela imagem de outra, daquela foto de um lado para o outro, quase isso. É muito, muito simples. Só, já agora permito-me mostrar uma variação disto, porque depois eu respeitei, precisava para a aplicação onde estava a fazer, de testar isto. Então fiz aqui um file drag and drop. Que basicamente permite aceitar imagens de um lado para o outro. Esta API já não é aceita por todos os browsers, daí eu ter escolhido o Chrome para o fazer, okay? Mas esperemos que seja, porque dá um jeitão com o Facebook. Pegar as imagens todas do Facebook, porque eu sou sempre Facebook addicted. Então, há um jeito de fazer isto desta forma. Single, simple web worker, que é local, à página onde eu estou, e o shared web worker, que é partilhado entre páginas. O que é que isso me permite fazer? Permite-me fazer calcs, permite-me fazer processamento, permite-me buscar informação a web services que não tenho naquele momento. Na prática, posso fazer uma página que não tem informação nenhuma naquele momento, delega a pesquisa da informação para o outro lado, fica a processar e quando tem, vai mudando essa informação para colocar dentro da página. Portanto, isto para mim faz muito sentido. Porque permite que eu tenha uma aplicação verdadeira construída por microblocos e cada um deles trabalha por si próprio e vai buscar a informação que precisa e a página é composta por várias coisas completamente distintas. A parte fixe, tal como eu estava a dizer, é que ele corre completamente isolado da thread UI, o que faz com que eu consiga continuar a trabalhar normalmente sem ter um impacto de ficar com o browser bloqueado. Como é que isto funciona? É relativamente simples. O que é que eu faço? Então crio um web worker, já vamos ver isso, mando para lá a informação que quero para processar, ele fica a processar, de vez em quando vai mandando mensagens de volta, que eu ponho do meu lado, faço o que quiser com elas, posso fazer duas coisas, ou close ou terminate, close é do lado do web worker, terminate é do lado da página, mato aquilo que eu já não preciso. É tão simples quanto isto. Mas executar,
percebi, é fixe, processo, é fixe, processo, é fixe, processo, não é fixe, tenho fora, isto aqui já não serve para nada. Ok? Portanto, tal como eu vos disse, temos basicamente dois tipos de web workers, como eu vos disse há pouco, os shared e os dedicated web workers. Eu vou-vos mostrar aqui os dedicated, só para vermos um bocadinho do código como é que isto funciona. O main.js, não, aquilo não é main.js, aquilo é main.html. Okay? Eu crio um worker, digo qual é o fecheiro de JavaScript que eu tenho. A seguir digo quando, o que é que função é que eu quero ter quando recebo mensagens do outro lado. E a seguir faço um post message com os dados que eu quero passar para o outro lado. Deste lado, o que é que eu tenho? Tenho um evento que basicamente vai fazer é ser executado naquela altura e vai mandar as mensagens de volta para o lado que é interessado, ok? Desde o que eu conheci. O chefe do WebWorker é um bocadinho mais complexo e envolve, obviamente, como temos que poder receber informação de várias páginas e enviar informação de várias páginas, torna a coisa um bocadinho mais complexa. Só para nós vermos como é que funciona o WebWorker, este é o chefe, ok? Envolve, vocês podem ver aqui o Add Event Listener. A primeira parte é basicamente igual, add event listener e start. Isto é para basicamente criar um bind para ele saber que aquela página também pode receber informações daquele tipo. E depois a execução e o envio da mensagem continuamente igual. O truque aqui é que eu tenho que ligar página a página para saber que todas elas podem receber informação. Ok. Só para vos mostrar isto. Página a página no mesmo cliente. No mesmo cliente. É shared dentro do próprio cliente, dentro do browser que estás, não... Deixa-me só voltar aqui. Primeira utilização. É muito simples a sua utilização, a única coisa que faz é se eu for no sítio certo. É incrementar um counter, okay, esqueçam, eu podia fazer coisas muito mais complexas do outro lado. Usa ali os dois botões porque basicamente vai permitir cancelar o tal terminante. Portanto, na prática eu faço isto, ok? Então está continuo a executar, o caminho está apenas executar. Utilizar os botões e pedir o vosso pará-lo, deixa-me pensar pará-lo agora. Mas ele para. Se eu conseguir, não é para ficar. Fala só. Tempo? Não sei. Ok, só para ver o que é que ele faz. Deste lado, eu tenho basicamente a criação do web worker com uma clipzinha, que é basicamente o teste se ele possibilita ou não possibilita ter web workers. Passar aqui já isso pode acontecer. Crio um novo worker do task.js, já vamos ver o que é que tem, okay? E depois a seguir... um post message, em que passo os dados que eu quero passar para o outro lado. Neste caso, um 1, para começar a fazer o contador. E tenho um stop worker que basicamente faz o terminate, como eu estava a dizer, portanto, cancela a execução. Isto tem que funcionar. Do outro lado, o que eu tenho é uma coisa muito básica. E o que faz é onMessage, vai buscar o valor que passou no data e faz
com processamento, sempre faz o post-message, okay, de vez em quando. Senão víamos o computador a passar. Isto tinha um problema, é que ele estava sempre a receber mensagens e na prática estava bloqueado no aire mesmo. Portanto, não passem as mensagens todas de um milésimo de segundo e um milésimo de segundo, porque senão tem exatamente o mesmo comportamento que teriam se tivessem executado o mesmo JavaScript. Mas basicamente isto serve para eu criar comunicação com, tirando tudo aquilo que normalmente nós como XML HTTP request ou HTTP web request, que tenho mais. Portanto, eu aqui permito-me criar sockets e implementar o chat como tu querias há pouco estávamos a falar sobre isso. Este permite implementar o chat e faz isso. Aliás, por acaso eu tenho um exemplo que não te trouxe que faz exatamente isso. Um chat para trocar informação de um lado para o outro. Okay? O correio disto é que eu posso especificar o que quiser em termos de comunicação, posso até passar XML e depois com o JSON que eu tenho que fazer para o passo, apanhar essa informação de todo o lado e muito facilmente a coloco na página. Faz muito sentido. As implementações que tenho visto em Google foram justamente fazer isto. Fazer sempre a passagem de XML com os dados todos que preciso do texto lá. Mas na prática não, não tem que ser. Posso passar o que eu quiser. É o que eu quiser passar. HTML5, canvas e SVG. Basicamente, o canvas é uma superfície de desenho que permite, através de JavaScript, eu escrever alegre e feliz. O SVG, como vamos ver a seguir, é um bocadinho diferente. É feito um bloco de XML formatado de determinada forma para poder fazer os desenhos. O canvas permite-me que eu desenhe basicamente o que quiser aqui dentro. Para mim só tem um ligeiro problema, é a interação através de eventos não está disponível, ou seja, eu não consigo depois programar cada uma daquelas coisas que acabei de desenhar para responder individualmente. O que me faz não gostar tanto dele. Se eu pudesse fazê-lo, tinha umas ideias muito fixas para fazer coisas assim, muitas das coisas que quero fazer vou provavelmente utilizar cartas que não fez. Portanto, de forma mais simples, o que eu posso fazer é isto, que aqui está, ok? Crio um canvas, depois a seguir vou buscar o contexto 2D para poder desenhar, depois a partir de desenho o que quiser com os métodos existentes, como por exemplo line, stroke, retângulos, círculos, tudo isto está disponível para que eu possa depois desenhar o que quiser com os que gosto de desenhar da forma como eu quiser desenhar. Há implementações de coisas através do canvas astronómicas, já vi género estrelas. Aqueles algoritmos esquisitos que fazem com que agora me esqueço de nome de fratais, esses, obrigado. Também já vi coisas desse género. Dá para fazer coisas muito fixas. Por exemplo, para desenhar um círculo, será qualquer coisa como aquilo que ali está? Para desenhar texto, que está ali no meio, com uma imagem que está ali, para isto tudo, muito fazer basicamente com as cores todas muito bonitas. Eu vou-vos mostrar um bocado fazer funcionar, só para termos uma ideia. Basicamente, o que eu tenho é um canvas deste lado, que não interessa a mesma coisa, e depois eu tenho um JavaScript que desenha qualquer coisa. E reparem, vou buscar o contexto para ali, e depois a partir daí desenho o que quiser. Aqui crio qualquer coisa em triangular. Depois encho, depois faço o círculo, faço à volta, faço um disco preto, okay? E depois alguns aqui faço um ponto de exclamação, escrevendo em termos de texto. Eu depois disponibilizo estes exemplos todos e vocês podem ver, mas faço o que quiser. O que é que isto permite fazer? No Chrome. Gracias.
faz isto. Totalmente desenhado. Isto que aqui está é desenhado. Na prática, vocês podem desenhar o que quiserem. Muito fixe para gráficos, por exemplo. É muito fácil utilizar a API para desenhar gráficos. Eu, particularmente, por uma coisa que quem conhece sabe o que é, gosto muito mais da área da mais texto. Basicamente, o SVG permite-me fazer o quê? Desenhar coisas que são escaláveis, baseadas em XML e que são independentes da resolução que eu quis que lá tiver, que é muito fixe, porque permite não ter que me preocupar com onde aquilo vai correr. Isto é relativamente simples. Aqui está um exemplo, o desenho de um polígono é qualquer coisa como aquilo que ali está e que basicamente desenha, neste caso, não quero ver, mas há de ser provavelmente um retângulo. Ok? Há qualquer coisa urgente, uma coisa parecida. Portanto, o que fiz disto é que isto é escalável, eu posso responder a eventos, posso programar, posso através de CSS mudar cores, posso fazer tudo o que eu quiser ali dentro, portanto, na prática, posso muito facilmente utilizar este tipo de controles. Este tipo de controles para mim serve muito por causa dos GIS. Ou seja, eu posso desenhar um Google Maps, estradas, tudo aqui, como está a ser visto. Eu uso um Google Maps, porque obviamente é capaz de dar um bocado de trabalho, mas é perfeitamente possível. Só para vos dar uma ideia de como é que isto é possível, eu desenhei aqui uma coisa muito básica, é um Google Maps básico. Okay. Mas o processo é relativamente simples. Deixem-me só mostrar o primeiro resultado antes de mostrar o processo. Este é o básico, mesmo básico, básico. Não, este é o mais complexo. Simples, deixem-me enganar. Okay. Isto basicamente desenha isto que aqui está. Como é que isto se desenha? Deixem-me mostrar o código. Cada um dos países está aqui. Alguns. Botswana, os Camarões, a República do Cabo, o Japão, Madagascar, Quénia. Portanto, dá para desenhar outros países. Ah, exato. Era isto que eu queria. Muito obrigado. Obviamente, isto que aqui está, eu posso retirar de inúmeros sítios que existem formas de obter esta informação. A forma como eu fiz foi um bocadinho tortuosa. OpenStreetMaps. Produz OSMs, uns cheizinhos OSMs lá dentro de mim. Ok? Tirar, copy paste. Copy paste, está funcionando. Mas há aqui uns triquinhozinhos que é, eu depois utilizo estas classes, isto é ainda mais trabalho, para fazer as pinturas das cores e para poder alterar a imagem para vermelho, para verde, não dá, mas pode-se fazer para responder a escrever informação nas próprias pistas. Mas a ideia é esta. Portanto, basicamente isto é copy paste. Eu só não arranjei a Europa, quando estava a testar apanhei a África e disse, olha, já é esta, mas na prática isto é básico para fazer. Portanto, isto tudo pode ser carregado dinamicamente e depois a partir daí vamos mostrando informação. Clico no país, eu abro o país, mostra-me a país, clico, mostra-me a cidade, clico, e isso possivelmente posso ir obtendo informação para fazer. Tudo isto é programado, eu não faço isso. Dentro do Share OSM, sim. Está lá basicamente isto. Eu acho que tem uns headers. Não. Isso também tem um export para KML, mas o OSM, aliás, eu tenho para aí o OSM, mas no final que é o abre aqui mesmo. O OSM em si é, tem uns headers, acho que foi, mas é isto humano. Se é um copy-paste e depois tentar pôr o bonitinho. As diferenças entre eles são mais ou menos óbvias, mas nada como referi-las, ok? Para mim as mais importantes, independente da resolução, portanto este é aí nesse aspecto, eu não sei se é exatamente isso que nós queremos, então fazemos aquilo. Depois, Sport Event Handled, também é uma coisa fixe, que me permite depois responder aos clientes quando quiser.
renderizar áreas, ok? Este é muito mais lento do que eu. Portanto, se quiserem mostrar coisas táticas, não precisa de interação daqueles. Se quiserem mostrar coisas dinâmicas que precisam de ser trabalhadas, sejam escaláveis de acordo com ele clicar no seu screen e que ele clicar no seu mesmo. Temos isso. Agora, HTML5, áudio e vídeo. Como eu vos disse, foram criadas um conjunto de novas tags, uma, duas, três, quatro, no HTML5, para nós podermos utilizar. Aquilo que dizem em termos de best practices é que, apesar de utilizarmos estas, colocamos lá sempre as outras como safe mechanism, ou que traz tanto safe mechanism, caso aconteça qualquer coisa grave, continuamos a mostrar o que aqui eventualmente tenhamos. Mas, áudio, vídeo por vídeo, source para dizer quais são as fontes de cada um deles, e track para texto, subtitles, poderem aparecer, por exemplo, no vídeo quando eu quero mostrar. Vamos para aqui, áudio. Serve para fazer play de files de áudio. Posso ter várias sources. O que é que ele faz? A primeira disponível que o browser implementa é que ele passa. Portanto, o browser sabe que é um OGG, fixe. É o primeiro. O browser não sabe, então vai pôr no depois. A partir daí, eu tenho a hipótese de ter os controlos ou não ter os controlos. Eu matriculo neste senhor. Controlos. Só com duas amarelas. A primeira é que ele reconhecer. Seja ela qual for. O que neste caso é propositado entre os dois diferentes procedimentos. Por causa disso, é em todos os browsers. Primeiro é que reconhece em qualquer um dos browsers. Mesmo no dia. O webworker? Não experimentei, mas acho que tenho quase certeza que não. Porque o webworker, apesar de eu não ter dito, não tem todo o set de instruções que pode utilizar. Ou seja, o que é que eu quero dizer com isto? O webworker não permite fazer tudo. Não está na thread design, não permite fazer tudo. Convém perceber exatamente o que é que podes fazer, porque não há um método correspondente. O JavaScript tens uma página HTML e quando digo JavaScript na página HTML, se o VSDR não correr como webworker ou não. Na verdade, até pode estar na mesma página se quiser. Basicamente, isto que aqui está. Eu pus propositadamente dois fecheiros diferentes para vos mostrar, tenho quase certeza, quando existe, que em diferentes browsers vai tocar um diferente daquilo que foi a implementação que eu tenho. É por isso que eu pus ali dois nomes diferentes. HTML5 é o vídeo. É exatamente a mesma coisa, tem exatamente o mesmo princípio. Os sources também são escolhidos de acordo com a implementação. E basicamente, neste caso, eu pus aqui no meio esta informação. Caso ele não consiga ter aquele layer, o que ele vai fazer é. Já agora, vejam as diferentes implementações dos controles, por exemplo, em cada um dos browsers. O control é exatamente o mesmo, mas aquilo que nós vemos no control é completamente diferente. Depois eu posso interagir com o vídeo e com o áudio através de JavaScript, portanto eu posso construir os próprios botões, posso construir tudo o que eu quiser ali à volta, na prática. Isto é perfeitamente disponível. É fazer os scripts. Que eles são aqueles que o browser tem. Quem sabe? Não quero mostrar a ver. Este é o controle aqui, ok? O mesmo controle. É diferente.
mas vocês não estão a ouvir, mas acreditem que não é o mesmo. Sim. Okay? Este, apesar do controle ser rigorosamente o mesmo, toca uma música diferente. Porquê? Porque ele não conhece aquele tipo de encoder, portanto vai passar por lá. É o Skyfall. Se quiserem depois apanhar diferentes trailers, neste exemplo basta correr o outro player, passa um trailer diferente. Okay? Mas o princípio é basicamente. Aqui tenho os controlzinhos bonitinhos. O screen, etc. Deixa-me só parar este e vou-vos mostrar com controles feitos aqui. Okay? Custom, em que basicamente eu tenho exatamente o mesmo princípio, mas depois agora tive os meus próprios controles. Okay. Estão aqui embaixo. As funções são muito básicas. Como vocês podem ver, volume, mute, uma progress bar. Isto é tudo que eu tive mesmo. Suporta super. Suporta super. É aquele track. Permite isso. Eu acho que tem um fecheiro específico. É especificar o nome do fecheiro. Eu acho que o fecheiro é um fecheiro específico, uma formatação específica. Aquele que normalmente, vai falar de claro, aquele que normalmente se utiliza nos divs X para passar o chip-pack. Tem que ser. Sim. Eu não o fiz aqui porque não fui à procura de um, mas eu sei que é isso. Okay? Só para mostrar este. Funcionar. E depois no final vamos a história deste botão. Deste buscaria este botão deste. Que é o todo lá direito. Tem uma categoria. Mas o exemplo é. É fácil de perceber. Ok. Geolocation, Forms, Local Storage, Application Cache. Geolocation, acho que é fácil de perceber. Local Storage e Application Cache também é capaz de ser giro, costumo lá ver. Geolocation é a possibilidade que eu tenho de saber onde é que estou. E é relativamente simples desde que o browser me permita fazer isto. Isto obviamente interagimos com o browser e ele vai nos perguntar se sim nós autorizamos ou não. Se nós dissermos que sim, temos duas hipóteses, o allow once ou allow always, cuidado com o always. E a partir daí, qualquer vez que nesta aplicação, qualquer vez que venha nesta aplicação, vai poder obter essa informação. Isto é muito fixe para o mobile, mas também pode servir para aplicações deste género, como por exemplo, nos supermercados mais próximos, restaurantes mais próximos, informação à nossa volta, portanto, tudo isso está aqui. Isto é relativamente simples, get current position, e depois a seguir, através do position, nós vamos tirar as coordenadas
que nós queremos, mas tem mais coisas como, por exemplo, se é viável ou não, se a altitude é viável ou não, para nós termos uma ideia de onde é que estamos a apanhar a informação, porque imaginem, estamos a dar toda esta jornada, estamos a dar um intervalo de confiança da Expo inteira, e portanto a coisa corre mal. Neste caso, em particular de dispositivos destes, ou seja, de PCs, ele vai buscar essa informação através do Wi-Fi, o que quer dizer que provavelmente aqui vai ser que eu estou numa texto com nós. É o ciclo que o tem esta coisa que eventualmente está a trabalhar. Ok, deixa-me só mostrar-vos isso a funcionar. Geolocation. Só sai daqui quando nos expulsar. Não te preocupes, estou a contar o tempo. Ah, mas eu tenho bónus. Tens. Ok, saber a localização, ele pergunta. Ah, aqui já tinha dito que sim. E dá-me um mapa, porque eu estou a chamar o Bing Maps, que é o primeiro div, o sítio onde eu estou. Agora, esta é para ti. Quando se passa aqui por cima, dá aqui uma informação bem da ficha. Nomeadamente uma apresentação no dia 23. Sim. Eu não sei. Foi a altura mais ou menos que eu fiz isto. Ok? Basicamente tu bebes aqui e ele estava a dar o location. No outro browser ele vai fazer aquilo que eu vou dizer. Este é um módulo de viagem no tempo da HTML5, não é? É, isto é fantástico. Conseguimos sempre saber os números para milhões, mas é a posterior. Só estava a procurar disto, que é o portal de pedido de autorização. Quando nós não damos autorização a um browser para nos dar a location, ele pede-nos sempre e dá-nos basicamente o allow once ou o allow every time. Portanto, nós aqui podemos dizer isto. Isto é muito fixe para os telefones, sinceramente, dá muitas hipóteses. Como o HTML5 deverá correr muito bem aqui no telefone. E a compartilha para todos? Se chama essa é uma excelente pergunta. Não deverá ter a ver com isso, depende da terceirizia do browser. Se funciona em todos os dispositivos e dos malados. Resposta complicada. Ah, sim, mas o todos abre um espaço enorme aos antigos. Abre um espaço enorme aos antigos e é isso que eu tenho medo. Daí a minha resposta ser assim tão vaga. Ok, storage. Temos vários tipos de storage. Okay. Web storage. Pode ser sessão ou passar sessão. IndexedDB e o MSQL Database. Já vamos ver o que é que isto é, menos esta. Okay? E esta vamos ver o motivo porque não vamos ver. Quem é que aqui implementa uma coisa diferente desta? WebSQL? Ainda bem. Foi tirada as recomendações da aplicação. Ok, basicamente storage, tal como eu estava a dizer, temos várias formas de fazer storage. Web storage, a forma de trabalhar isto é bem da básica, key value. Portanto, é pôr dentro de um de dois sítios informação e retirá-la de uma forma relativamente simples. O WebSQL é como se fosse uma base de dados relacional, portanto, nós conseguimos o conceito de tabelas, de linhas, conseguimos tirar linhas lá de tudo. Index Database é uma coisa in-between, como eu digo ali, mas na prática é objetos, são objetos que eu trabalho, não é relacional. Portanto, é in-between, vamos dizer, mais ou menos. E depois esta, File Access API, quando deixares, esta aqui será uma coisa que vai entrar
até não estar totalmente disponível, portanto eu não vou mostrar exemplos únicos. Portanto, a primeira forma, cookies, já toda a gente conhece, os problemas todos, next. Local storage, insertion storage, é aquilo que eu estou a dizer, o exemplo é muito simples, é isto. Eu quero guardar coisas dentro de local storage, vou guardar aqui. Eu quero tirar, faço exatamente o inverso. Existem dois tipos de storage. Agora se são lá aqui para trás, aqui dentro, local storage, session storage tem a ver com quanto tempo é que ele está vivo. Session storage da nossa sessão, local storage da sempre. Que eu saiba não. Isso fica guardado a que nível na pessoa de onde está o aula? Tem uma cookie, fica onde é que. Não cookie. Não tem limite, em termos de tamanho, não tem limite do que está guardado. Onde é que fica? A questão é onde é que fica e se eu quiser pagar o que é que eu vou fazer? Bem, em relação à segunda resposta, limpas exatamente como limpas os cookies, com as opções do lado. Ok? Ah, é. Mais uma opção que é o meu pai de histórias. Eu acho que ela já lá está. Eu acho que acrescentaram basicamente uma opção. Mas temos que ver isso depois offline, que é uma coisa que eu ainda não sei nem aquilo que está guardado. Não vi nem que está guardado. Mas há um pormenorzinho no Chrome, que coisa muito fixe, que é o Chrome. Deixa-te ver o Chrome e o Internet Explorer. Pelo menos estes dois dão. Dá para ver as variáveis que elas estão armazenadas dentro. O que é que tu lá tens, dá para ver o que é que tu tens para aquela sessão, consegues perceber muito bem isto. Posso mostrar agora a seguir. Portanto, basicamente tens que ver isto que aqui está, o session storage é basicamente a mesma coisa. E eu guardo aqui o bloco para o session. Só para vos mostrar isto. Eu acho que tenho aqui. Sendo que tu comparaste isto com cookies, mas há uma diferença muito grande entre isto e cookies, é que cookies são colocadas pelo servidor e isto é sempre colocado pelo servidor. Pelo cliente. É sempre colocado por nós. Eu não comparei com cookies. Eu, okay. Por acaso, tinha um slide de cookies para mostrar que havia cookies e depois havia okay. Isto. Depois comparei com cookies a dizer que não, também era okay. Limitado. Sim, certo. Escrever e ler. Na prática foi isso que eu fiz. Agora reparem. Local storage. Este pequeno é aqui. Certo? O valor é um objeto ou é uma string? Key value. Key value fact. Mas o. É uma string, mas pode ser. Pode ser o que? Pode ser já. Key zero. Okay. A resposta é essa. Ok? Aqui está, portanto eu depois a partir daqui posso fazer o que eu quiser. E por aqui. Se eu quiser. Vai ficar muito. Se eu quiser buscar um item, vou buscar um nomes fantásticos NBDJ. E vou buscar o valor lá está. Exatamente o mesmo princípio, só para nós nos circularmos. Exatamente o mesmo princípio. Ok, eu tenho aqui o display de mantém. Deixa-me só mostrar o que é que eu tenho a fazer. Agora está a pôr no session storage. O page count é igual a 1. Okay. Estou a fazer reload da página.
dois domínios diferentes, dois sites de domínios diferentes podem ter acesso à mesma local store? Não, não. Se não me engano, buraco. Se desse. Era bem fixe. Para andar nos sites fixes a ver o que eles guardavam em local store, é tipo. Acesso líquido. Não. Os partilhados. Sim. Foi guardado assim. Tinha conta do Gmail. Sim, estão guardados assim, ok. Vale o que vale. Anyhow, disposto a não. Nem subdomínios? Subdomínios, talvez. Acho que não. Não? Acho, mas aí acho. Ok. Pois, subdomínios. Sim, tem a ver o que é que o browser manda para o outro lado e o que é que manda. Acho que tem como fazer uma forma de servidores de chão. Acho que para um lugar. Este eu tenho a certeza que, claro. Eu experimentei isso. Checkpoint. Guardei de uma forma de checkpoint que não funciona. Ok. Finalmente, daqueles que eu vou falar. IndexedDB. Basicamente, IndexedDB, tal como eu estava a dizer, é uma coisa object store, não é posicional, com as dificuldades que temos depois em mapear aquilo ao contexto que estamos habituados. Só passaram 20 minutos. Ao contrário. Ah, faltam 20 minutos. Ah, então dá. Basicamente, a utilização de IndexedDB permite guardar os objetos, com o JSON string e file, posso guardar lá e depois retirá-los muito facilmente, através de JavaScript. Porquê isto e porque não o WebSQL? Basicamente o WebSQL vai ser deprecated, ou seja, quem utiliza vai deixar de entender. Okay? Porque já ouvi muitas coisas em fóruns de malta que utilizava, chamámos muitos nomes à malta que decidiu isto. Mas a informação que eu tenho é que basicamente eles já estão a fazer com que não, nem sequer os implementem como. Então vai mesmo morrer. Então, se tiver alguma coisa desta forma, pensem em alterar. Isto é o que consta no W3C, é a frase que consta disposta no W3C em relação a isso, que é deprecated, o nosso suporte ao Mac e ao Firefox, o problema fez alto aliado ao nosso Sense Page. Se utilizam, deixem de utilizar. Ok, para vos mostrar IndexedDB, agora mostro-vos um bocadinho. Isto é o resultado final, criar a base de dados, abrir a base de dados, popular o dataset e buscar um empregado. Okay? Ver todos os empregados para percebermos o que é que isto tem. Isto é o que eu lá tenho dentro. Código postal X. Agora vamos parar um bocadinho. O que é que isto não dá para fazer? As operações que eu ali tenho, posso fazer aquilo que é normal, updates, inserts, deletes, pesquisas, fazer, retirar um subset, mas tudo isto que aqui está, eu estou a retirar de onde? Daqui. Aparecer aqui, okay. Exatamente os dados que eu tenho aqui. Só para vos mostrar como é que isto funciona. Então, separei isto em bocadinhos para ser mais fácil. Mas as operações estão todas aqui. Criei database. Primeiro apagá-la. Posso alterar a capacidade de criar para o que nada ou é. Não quero que o governo tire um bocado de estático. Pois, amigo.
tipo de browser é que tem e como é que qual deles é que ele vai suportar, porque as implementações são diferentes. Depois eu digo, um tipo que é declarado assim, é porque tudo que é declarado independente, eu não quero que as variáveis façam datam umas com as outras, porque apenas possam ser declaradas lá de fora. Depois eu digo aqui o open, depois eu digo o delete, depois eu digo depois eu coloco os dados dentro daquele objeto de dados da transação. Depois, a partir daí, sucessivamente mais outro, e mais outro, e mais outro, e mais outro. E a partir daí, tudo deve ter desta forma. Não é de qual ia vos no hostel, não tem de qual ia. Teria algo de qual ia. Podes mostrar a sintaxe de Eric? O Eric está em um select de um dos exemplos. Catch. O E3 é o branco. É o quadro de puxão. Mas isso é um get. Como é que é um list? Ou um query, tipo, select asterisco from... Não, o que tu fazes aqui a seguir? Signify dos resultados, torna os resultados. Tu, neste caso, não fazes nada, por isso é que parece entre aspas, mas ninguém sabe o resultado. Vou te mostrar outra vez, o resultado final. Sim, vou deitar a veja aqui. Aqui. Aquele signify faz isto, faz os resultados desta forma fantástica. Como é que obtens todos os empregados que moram numa morada que começa por então, 999? Repara aqui. É de E3. Eu estou a ir buscar este E3. Ok. Certo? Agora vamos ver. Ir buscar através do código postal. Fetch all. Vais buscar todos. Agora, New York e Plays. Ok. Vais buscar porquê? Por e-mail. Ok. This point, Andy, how much is up? The bottom of the year, and I want to sell, or the bottom of the year, right? Ah, tem que encontrar com todos os que... Ok. Deve ter. Já percebi que os queries é através daquele IPT, IDB e range, é isso? Sim. Okay. Foi o máximo que eu experimentei. Ok. Ok, e aqui que encaixa. Outra coisa que eu não tenho exemplo, também é muito fixe. Que esta eu já fiz. Já fiz a experimentação, só não gostei de uma coisa. Eu não sei se foi falha minha, se foi. Se é mesmo falha da API, eu não consegui perceber. A application cache é eu poder dizer que parte dos fecheiros da minha aplicação estão cacheado, ou seja, ele não faz um pedido ao servidor novamente, todo o cliente. Eu posso também dizer outra coisa, que é o que é que eu quero fazer quando detecto que preciso de qualquer coisa que não está local, mas que não consigo ter ligação à base ao servidor para ir buscar. Okay? Portanto, basicamente, isto permite fazer, puxar uma quantidade de fecheiros para o meu lado e agora virar aqui só para o lance. Vocês podem estar a pensar em HTML, JS e imagens, mas pensem em dados. Eu posso puxar coisas para o meu lado, ficar com elas localmente, não fazer pedido nenhum ao servidor. Okay? Posso tentar se estou online ou não, se tenho conexão ou não. E caso não tenha, tenho um mecanismo que me permite fazer qualquer coisa quando isso acontece. Ou seja, deixa-me só passar aqui para o fecheiro. É basicamente assim. Eu tenho um fecheiro que é um fecheiro de manifesto, logo junto com a aplicação, e que o HTML coloca uma referência ao manifesto. Portanto, primeira coisa, no princípio da página, qual é o manifesto que estou utilizando? O manifesto, o fecheirozinho normal, tem três secções. Cache, quais são os URLs que eu quero guardar, e
coloco aqui tudo aquilo que eu quero guardar do meu lado. Imagens, ficheiros, o que seja. Okay? Depois, fallback, e coloco aqui o que é que quero que aconteça quando eu estou a pedir um recurso que não tenho. Okay? E depois, em que condições, quais são os recursos que eu tenho que preciso efetivamente de ter e só os posso ir buscar quando estou online. Como é que isto funciona? Basicamente, ele, quando faz a chamada da página, até o manifesto, o manifesto chama os puxa os fecheiros todos para o nosso lado e a partir daí utiliza o local novo. Se vocês fecharem a mesma conexão e continuarem a mexer naquela aplicação, ela continua a funcionar. A não ser que peçam alguma coisa que não está lá. E aí ele vai utilizar um mecanismo de callback. Vai dar, tipicamente, o que é que se coloca aqui? Qualquer coisa que mostre ao utilizador depois na página que ele está a pedir um recurso que não temos offline. Imagine um HTML, um offline HTML ou um JavaScript sobre o banner que é assim. Só para nós percebermos aqui mais uma coisa. E isto é ainda uma coisa que eu não sei, okay? Que ainda não consegui pôr a funcionar e acho que faz sentido, que é eu não consigo fazer offline da aplicação inteira. Ou seja, a primeira página tem que efetivamente existir. Porquê? Porque ele tem que fazer, tem que puxar o manifesto. Eu gostava de arranjar uma forma qualquer disto não ser assim, mas até agora não consegui encontrar. Não consegui, eu não consegui encontrar maneira de fazer. Era giro, mas não consegui encontrar. Este exemplo é uma vantagem. Bem, temos 10 minutos. Eu tenho mais aqui um conjunto de tópicos. Estes slides nem era para vos mostrar. Uma das coisas que eu acho que não vai entrar, mas que é isto, é basicamente microdata. Quem é que utiliza? Alguém utiliza isto? Então, o que é microdata? É uma informaçãozinha extra, está aqui embaixo, microdata. No teste diz que os browsers não têm, mas o Google está a fazer muita força para isto acontecer. E é basicamente a capacidade que nós temos de passarmos tagzinhas, atributos específicos para os dados dentro do HTML. E isto? Exatamente. E o que é que isto faz? O browser depois, se souberem interpretar este formato, vai-nos dar qualquer coisa de equivalente. Por exemplo, neste caso, era fixe ele dar-nos o VCAR da pessoa. Então tínhamos logo a capacidade, quer por aplicação, quer por browser, se o browser tivesse capacidade de fazer, de perceber que isto era a morada, era a identificação de uma pessoa, e dava-nos automaticamente a informação estruturada de forma a que eu pudesse interpretar, por exemplo, para o aluno. Isto eu acho uma coisa muito fixe, já existe em toneladas de microformatos, especificações de microformatos. Portanto, quem começar a preparar isto, se eventualmente isto passar a ser suportado pelo HTML5, neste momento ainda não é, mas é uma daquelas coisas que está com a possibilidade de ser, nós podemos utilizar isto nos nossos dados e depois torna-se muito fácil tirar a informação. Mais coisas que nós temos fixe, CSS3. Basicamente, permite-nos fazer coisas muito, muito fixes para quem for designer ou para quem tiver muito jeito para estas coisas. Transformações, animações e transições. Isto permite fazer coisas como, sei lá, como se faz no PowerPoint, aliás. Eu tenho aqui um exemplo, nunca pensei fazer a apresentação assim de uma coisa deste género. Só para vocês perceberem. HTML5 Rocks, exatamente. Muito obrigado. É isto em que eu dava à procura e agora há aqui uma coisa chamada slides. E há aqui um senhor que faz uma coisa. Coeda, fixe. Que é este senhor? Isto tudo é tudo feito utilizando HTML5. CSS3. Estas transições. Passagens, é possível de fazer desta forma. Não cabe aqui dentro. Mas isto é o que dá para fazer com CSS3. Ou seja, eu não experimentei e cliquei aqui porque não tenho mesmo jeito nenhum para isto. Mas basicamente este tipo de coisa dá para fazer. O que é que é esse aqui o jogo de Cut Road? Esse tipo de coisa é muito fácil. Depois, só para ficar para o fim,
tenho duas luzinhas externas que eu utilizei e que dão muito jeito. Um deles é esta história do HTML5 test, pá, que dá mesmo muito jeito. Não por causa dos números, temos sido bater no outro, porque o meu tem um número maior que o teu browser, podíamos discutir isto muito bem, mas por causa das funcionalidades que ele faz a descrição lá embaixo. Okay? Ele diz: este implementa esta funcionalidade, implementa esta, não implementa esta. Dá para fazer comparações e dá para depois muito facilmente perceber o que é que pode utilizar dentro do HTML5 para que não seja transversal a todos. Ou não. Depois a última imagem é esta. Não se descansado. Estavas com sono. Cá sem andar ficou muito. Com falta de dormir. E já está. Alguma pergunta que quero fazer que eu possa responder? Sim, senão eu vou tentar aqui mostrar aí os pontos. Obrigado.